Mas você corta, né? Tá, corta isso. Falei o nome certo do rio? Falando aqui, Rio Tiberíades. Semeador, a parábola do trigo e do joio, a parábola do... Com certeza ele sabia que os seus discípulos ficaram desnorteados. De uma hora para outra começou um vento bem forte e o mar ficou dessa forma.